Cadê o menino cachorro? Uma pessoa me disse que ele é um super-herói. Por isso eu vim pra cá. Eu quero ver se ele é forte mesmo. Tá procurando por mim? Olha, mas que surpresa. Chegou bem na hora, não é, menino cachorro? É muito fácil ganhar de você, Homem de Ferro. Porque você é fraco. Olha, o cachorrinho quer me dar medo, não é? Saiba que o Homem de Ferro não tem medo de nada. Sério, só quero ver. Vou buscar um negócio pra te dar medo. Só quero ver você arrumar alguma coisa pra me dar medo. Ai, ai, você é um bobão mesmo. Pronto, já achei algo que vai te dar medo. Ai, ai, vai achando. O que é? Pode mostrar. Tem certeza que você quer ver? Claro que sim. Se você quer, então toma. Ah, uma barata, quer saber? Vou sair daqui. Pelo jeito deu certo meu plano.